valendo, está valendo na Vila Belmiro. Santos e... Vai subindo para tocar de cabeça o Durval, bola sobra para o Ibis. Fernando tentou levantamento, linda bola para o Borges, a chance. Gol! Número 9, uma enfiada magistral do Elano, e o Borges, com a técnica que o caracteriza, dominou, já botou na frente para finalizar. Lados contra adversários candidatos ao título. Thiago Neves tentou o chute pro gol. Ronaldinho, Flamengo recuperou a posse de bola. Ronaldinho levou, trouxe pro pé esquerdo, mais um drible, bateu Ronaldinho. A bola passou à direita do gol no desvio do goleiro. O Rafael tocou nessa bola. O Ronaldinho foi conduzindo, levando o Durval também. Sai jogando mal, Pará, David, recuperou, tocou no Ronaldinho, clareou para a esquerda, bateu, segura Rafael. De novo o chute do Ronaldinho, embora tenha sido colocado, foi no gol, quase no gol. Ele ajeitou para o Ganso, tem o Borges livre, devolveu, bolão para o Neymar, tocou por cobertura, voltou para o Neymar, Felipe defendeu, agora o Borges. Vez Borges, número 9. Bola do Ganso para o Neymar. Grande defesa do Felipe. Neymar tentou a bicicleta, não conseguiu. E aí uma puxada de lateral. Ele vai para a linha de fundo. Bateu cruzado, David. Errou! Isto é impressionante. Ele tentou de pé esquerdo. E aí a bola me pareceu, bateu na canela direita dele. Vamos ver de novo. Olha, o David vai, ele vai parar o pé esquerdo. E aí bate na canela direita dele. Certamente. Certo. Thiago Neves. Levou o Thiago. Põe a bola para o Luiz Antônio de novo. Bateu para o gol. Defendeu o Rafael. Aí o Léo. Neymar. Facilidade do Neymar. Vai levitando o jogador do Santos. Aí o Neymar. Protegeu. Fez o drible. Que lance do Neymar. Recebeu do Borges, tirou o Ronaldo Angelim com enorme facilidade, na saída do Felipe, empurrou. Brasileiro, inclusive com os dois fazendo gol. Luiz Antônio cruzou, sobrou para o Ronaldinho, gol! Luiz Antônio foi no fundo, cruzou. Rafael falhou e Ronaldinho não perdoou. 28 minutos. Ronaldinho faz o sexto gol dele no Campeonato Brasileiro, é um dos artilheiros. Sinal ao lado do Borges, do Montijo, né, do Cruzeiro. Borges, os dois de hoje, também é um dos artilheiros. Ronaldinho, jogo na direita para o Léo Moura. Léo Moura vai para o fundo, fez o cruzamento. Thiago Neves, gol! Thiago Neves apara bonito de cabeça para estufar a rede do Peixe. 31 minutos do primeiro tempo, meus amigos do Brasil. 5 gols de 2 times recheados de jogadores que tem... Tem mais, meus amigos. Léo tocou no Ganso. Ganso recebeu, bateu pro gol. Tirou tinta da trave. Você, com prazer, você paga ingresso. Olha a bola pro David. Recebeu o David. Bateu o David. Não, valeu. O juiz chegou a apontar, hein? O juiz chegou a apontar para o meio.
E aí depois é que ele fez o gesto. A gente tá vendo o bandeirinha que marcou o Eric Bandeira. Vamos ver de novo o lance. Na hora da bola, o David ali adiantando. Thiago Neves, Ronaldinho. Thiago Neves bateu, para desviou no Durval e o Rafael caiu para fazer a defesa. Globo, a gente se liga em você. Vivo, melhor internet com maior cobertura. O Ronaldinho ganhou aquela Copa América, daquele gol, da memorável, da ração do Galvão Bueno, olha o que ele fez, né? Mas olha o Neymar aí. É bom de ver Neymar, Ronaldinho, etc. Neymar vai levando. Williams na marcação e o juiz vai marcar o pênalti. De Williams no Neymar. Aos 40 do primeiro tempo e cartão para o Williams. O Williams empurra o Neymar pelas costas no momento que ele entra dentro da área. O Williams chega na marcação. É isso aí. Braço esquerdo, a cabeça esquerda empurra. Joga o Neymar no chão, mais uma vez, olha lá. O braço esquerdo dele vai funcionar. Neymar olhou para o meio da área, Raid. Olha lá, aqui e aí, ó. Mas tem empurrão do braço, Raid? O braço, ele empurra as costas do Neymar e derruba. Cobrança. Partiu Elano. Pé direito. Felipe! O Elano tentou a cavadinha. E o Felipe saiu fazendo embaixadinha depois. Elano perde o pênalti. E o Flamengo sai para o jogo. David perdeu. Aí o Durval recupera, bota em profundidade. Neymar dominou. Passou Elano. Foi desarmado. Ronaldo Angelim rasga e sai jogando. Globo, a gente se liga em você. No primeiro tempo. Ronaldinho para a bola. Fez o levantamento. Desvio. Gol! Para o Flamengo! Ronaldinho na cobrança! David! O desenho de cabeça, o giro perfeito para dar um toque e mandar para o fundo da rede do Santos. Não quis comemorar porque jogou no Santos. Pediu calma para os companheiros. E tá tudo igual no jogo incrível da Vila Belmiro. Globo, a gente se liga em você. Do árbitro, da autoridade que apita nesse instante. Bola rolando, está valendo. O Borges protegeu, virou, tocou pro Neymar. Que bolão, Neymar domina. Balança o corpo na frente do Léo Moura. Levou pro pé esquerdo, cruzamento. A bola passou na cara do gol. Sobra na direita com o Pará. Vai pra cima do Renato Abreu. Aí de novo no David. Aí descola o passe pro Renato Abreu, que não arriscou ainda, hein? Vamos ver agora. Renato Abreu jogou à direita do gol. Aí o Luxemburgo. Não sei se ele não gostou, se ele lamentou. Não, ele estava chamando a atenção, deu uma voz, né? Na jogada anterior, que era pro Willian. De marcando agora o Neymar. Já ficou também. Neymar vai para cima do Ronaldo Angelim. O Ganso pedindo, ele fez o levantamento pro outro lado, pro Pará. Elano para cobrança. Partiu Elano. Pé direito. Felipe joga para escanteio. Elano bate essas faltas, né? Independentemente do lado. Essa precisão e com uma série de recursos, né? Tentou pro Ganso, a bola passa, vai sobrar com o Neymar. Botou na frente o Neymar, a chance do gol, bateu bonito. Gol do Santos! Com a marca de Neymar, número 11. Tirou o David Braz com um enorme faz fôlego. Atenção, Ronaldinho bateu. Gol do Flamengo! Ronaldinho Gaúcho! Ronaldinho está desmarcado. Thiago levou, tocou para o Ronaldinho, para o pé direito, bateu. Gol do Flamengo! No momento em que apita.
de Freitas Castro. Um jogo.